O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Muito dos discípulos, ouvindo-o, disseram: isto é muito duro. Quem o pode admitir? Sabendo Jesus que os discípulos moravam por isso, perguntou-lhe: isso vos escandaliza? E será quando vir de subir o Filho do Homem para onde ele estava antes? O Espírito é que vivifica, a carne de nada serve. As palavras que vos tenho são Espírito e vida, mas há alguns entre vós que não creem. Pois desde o princípio Jesus sabia quais eram os que não criam e quem o havia de trair. Ele prosseguiu: por isso vos disse, ninguém pode vir a mim, senão por meu Pai, não lhe for concedido. Desde então, muitos dos seus discípulos se retiraram e já não andavam com ele. Então Jesus perguntou aos 12: quereis vós também retirar-vos? Respondeu-lhe Simão Pedro: Senhor, a quem iremos nós? Tu tens palavras da vida eterna, e nós cremos e sabemos que tu és o Santo de Deus. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. O Evangelho de hoje é um dos últimos textos do capítulo 6 de João, que é chamado o capítulo do pão da vida. E o texto de hoje mostra um momento de crise. Jesus não adaptou sua pregação ao gosto dos seus ouvintes. Repito, Jesus não falou para agradar, nem traiu o projeto do Pai para agradar. Fazia, trabalhava, evangelizava na mais absoluta fidelidade ao Pai e ao Reino, sabendo que às vezes com isso escandalizaria, provocaria rejeição. Às vezes sua palavra era dura e até incompreensível. Os seguidores de Jesus tinham dificuldade às vezes de entender. E hoje, nós acabamos de ouvir um texto. Pela dureza, pela firmeza de Jesus, muitos o abandonaram. Muitos discípulos não mais o seguiam. Se recusaram a permanecer com ele. Mas essa rejeição não levou Jesus a desistir. Ele se virou e perguntou: e vocês? Aos 12. Que caminho vão tomar? Senhor, que nós também façamos a tua vontade, não a nossa. Faz em mim a tua vontade. Faz-me teu querer e não o que eu quero. Faça a tua vontade, Senhor, não a minha. Vem, Senhor, neste domingo, vem, Senhor. Vem tocar minha história, Senhor. Com teu alento, me acolhe em teus braços, Senhor. Orienta meus passos, Jesus. Orienta meus passos. E vamos juntos pedir que o Senhor nos abençoe nesse domingo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe, Senhor, a água e que rios de misericórdia estejam sobre toda a família, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.